Bom dia! Começa agora ao vivo o seu Tudo de Bom desta segunda-feira, 27 de novembro. Gente, semana que vem, não essa semana ainda não, semana que vem é dezembro. Aí você piscou o olho, abril é janeiro, porque dezembro passa assim. Vai ver a primeira semana, todo mundo na expectativa de Natal, daqui a pouco é Natal, ano novo, aí já é janeiro, 2018, ó. Batendo na nossa porta, mas vamos aproveitar, muito bem aproveitado o finalzinho de 2017? Vamos? Vamos fazer esse acordo nosso? Então a gente começa o programa de hoje, nessa segunda-feira, para começar essa semana cheia de paz e abençoada, dando uma circulada nas nossas redes sociais. Vamos lá no Instagram do Tudo de Bom, que é @tudodebom_al. Depois você dá uma passadinha da TV Ponta Verde, @tvpontaverdeoficial. Aí a gente faz o quê? Troca de rede social, vai lá pro Facebook. Você vai lá na nossa fanpage, olha, tá aparecendo aí na sua tela agora. E aí você pode deixar o seu recadinho, pode botar sua sugestão de pauta e a gente conversa nos intervalos. E tem também o nosso site, que é lindo. Eu esse final de semana mesmo, porque o tempo todo indo lá no site revendo alguns programas do Tudo de Bom, mas lá você consegue rever não só o Tudo de Bom, mas como também o Plantão Alagoas e o JD. Então, perdeu algum programa? Visita o nosso site. Ou quer rever algum programa? Visita o nosso site também. Tá? Agora, quem começa essa semana comigo, quem já tá aqui nessa manhã de segunda-feira, só tem menina nesse programa hoje. A gente começa com a Caterine. Bom dia, Caterine. Bom dia, Ara. Tudo bom? Tudo bom. Seja muito bem-vinda. Obrigada. A Alessandra, pela primeira vez aqui com a gente. Bom dia, Alessandra. Bom dia, tudo bom? Seja muito bem-vinda. E a Régia. Bom dia, Régia. Bom dia. No microfone. Tá com saudade de você, hein, moça? É. Tem pouco que não vem. Olha, e a gente vai começar esse programa conversando com a Régia, porque o verão está chegando e junto com ele, muito calor e algumas preocupações e cuidados com a pele, principalmente com as crianças. Por isso que a gente convidou a Régia, que é dermatologista, para a gente conversar um pouquinho sobre brotoeja e dermatite, que a Marcele ficou brincando comigo na redação que eu não falo dermatite certo, porque eu falo dermatite... E ela queria que eu falasse com o sotaque daqui, dermatite. Aí depois eu disse que eu não sabia falar com o sotaque. Ela ficou rindo e tirando onda da minha cara. Mas aí eu vou falar no meu sotaque, dermatite. E a Régia vai falar da forma correta. Vou falar o dermatite. Isso, tá vendo que é aqui. Régia, nessa época do ano, né? Principalmente Maceió, que é provavelmente quase que calor o ano inteiro. Como é que a gente cuida das nossas crianças? E brotoeja e dermatite é algo só de criança ou adulto também tem? Bom dia a todos. Dermatite e brotoeja são duas coisas diferentes, né? Uhum. A brotoeja é uma dermatose das glândulas sudoríparas, né? Que uhum. são as nossas glândulas produtoras de suor. A brotoeja, que é o nome popular, a gente chama de miliária. Uhum. Acomete tanto crianças quanto adultos, mas é bem mais comum em crianças. Certo. E aí a gente vê, por exemplo, assim, eu sou mãe... Né? Então, minha filha já passou por essa fase. E principalmente quanto mais cheinho eles são, tem mais dobrazinha, né? Então tinha a famosa pasta d'água, de você passar. Isso sempre foi mito? A pasta d'água realmente alivia alguma coisa, ajuda? Qual seria os recursos que a gente podia ensinar para as mamães que estão assistindo a gente? Então, bora lá. Antes de eu falar do tratamento, eu vou explicar o que é que causa brotoeja. Uhum. Então, é muito comum nessa época de calor, a gente no Brasil, principalmente no Nordeste, que vive esse calorzão o ano todo, né? A gente não tem essas estações bem definidas. O calor é o principal vilão, digamos assim, né? Calor, roupas abafadas, ou até mesmo excesso de calor, tem pessoas que suam geralmente um pouco mais que outras, e uso até de alguns produtos, bronzeadores, muito hidratantes, cremes, pomadas, isso tudo pode causar obstrução dos ductos das glândulas sudoríparas e é isso que causa a miliária, a brotoeja. Certo. Né? Então, geralmente os mais gordinhos, que ficam com aquelas dobrinhas, eles tendem a apresentar um pouco mais a miliária. Tá. Né? É mais comum nessa área do tronco, pescoço, rosto. E, em geral, a miliária ela é autolimitada. À medida que você vai retirando os fatores causais, elas tendem a ir desaparecendo. Uhum. Né? Pasta d'água, sim, é útil, uhum. ajuda, porque você vai diminuindo o atrito. Certo. Né? Mas também a gente pode usar outras coisas, como talcos líquidos, né? Mas o principal são mudanças de hábitos mesmo. Normal. Então, assim, usar roupas mais frescas,
ficar em ambientes mais ventilados, dar preferência a roupas de algodão. Sim, a gente tem duas fotos aí para a gente mostrar o que seria isso no corpo. Por favor, coloca as fotos para a gente dar uma olhada. Isso aí no roxinho. Isso aí já não é a brotoeja, né? Uhum. Isso aí possivelmente é um tipo de dermatite que a gente chama de dermatite atópica. Certo. Né? Que também é uma doença de pele que é muito comum em crianças, mais comum em crianças. É uma hipersensibilidade da pele. Certo. Né? A próxima foto... Isso sim é a brotoeja. É. Né? Como a gente está falando dos dois assuntos, né? Brotoeja e dermatite, só entrou na ordem ao contrário. Mas aí assim, agora é a brotoeja. A gente vê que são vários carocinhos, pequenininhos, avermelhados. Muitos também são encimados por essa mancha avermelhada. Né? Porque assim, a brotoeja também ela varia. Certo. Então ela pode estar mais superficial na pele, pode estar numa posição mais intermediária ou numa posição mais profunda. Coça? A coceira é muito relativa, certo, né? Então, geralmente, quando é uma brotoeja mais superficial, ela não dá sintomas, ela não coça. Uhum. Mas as brotoejas mais profundas, como dessa criança aí, possivelmente coça. Coça, né? Então, tá. Então, a gente vai, nessa época do ano, como a gente falou de muito calor, aí você falou, trocar aí a roupa, né? Dar prioridade às roupas de algodão, nas criancinhas, banho. Dá aumentar a quantidade de banho ajuda também? Não precisa aumentar a quantidade de banho, porque banho também resseca muito pele ressecada também estimula a coceira, tá? Mantém o número normal de banhos, certo. Um a dois banhos por dia. Não precisa usar muitos sabonetes, porque sabonete também pode causar obstrução dos ductos das glândulas, né? O ideal realmente é essa mudança comportamental, de roupas mais frescas, banhos frios. Banhos frios, tá. Ambientes arejados, com ventilador, abre as janelas, ar-condicionado, tudo isso auxilia. Aí leva o pediatra ou por ser criança, leva o pediatra ou marca um dermatologista? Olha, em geral o pediatra consegue... Já vai resolvendo. Encaminhar bem, uhum. Mas caso o pediatra sinta alguma dificuldade, pode encaminhar pra gente, também pode vir direto pro dermatologista, sem problemas. Ok. Obrigada, viu, Régia? Sempre. Agora eu vou dar um recadinho pro pessoal que tá em casa, bem bacana. Imagine uma trufa daquelas que o chocolate derrete na boca. Imaginou? Agora imagine se a parte de fora da trufa for feita de biscoito bem crocante. Imaginou? Então, você precisa experimentar os novos recheados Trufas Vitamassa. São 6 sabores, cada um mais gostoso que o outro. Tem chocolate, baunilha, morango, baunilha com cassis e os lançamentos, mousse de limão e chocolate com laranja. Surpreenda-se com os novos recheados Trufas Vitamassa, a trufa que virou biscoito. Aqui hoje, ó, tá ele todo chocolate. Bem crocante. Isso é muito Vitamassa, minha gente. Surpreenda-se com os recheados Trufas Vitamassa, a trufa que virou biscoito. Gente, tem clipe novo na internet. Dessa vez, Wesley Safadão gravou junto com Gabriel Diniz. E a música Acabou, Acabou. Promete muito sucesso. Vamos conferir um pouquinho aqui, ó. O cenário lindo do clipe. Ó. Gabriel Diniz aí, ó. Mas eu era mais que seu amigo. Colocaram no meio da piscina. E você não deu ouvidos. Quem brinca com fogo se queima. Essa foi a gravação do DVD do GD na ilha, né? Gabriel Diniz. E já é uma marca do Gabriel Diniz sempre convidar outros artistas pra gravar com ele. Dessa vez foi o Safadão. Vamos escutar um pouquinho da música. Ó. Quem brinca com fogo se queima. E eu só tenho a cara de besta. O pior é que agora você tem que engolir o choro. Porque eu não te quero mais, nem pintada de ouro. Não me diga que eu não avisei. Não foi uma, nem duas, nem três. Falei sério e você brincou. Mas quando eu digo que acabou. Novo sucesso! E você pode curtir esse sucesso agora no intervalo, tá? Porque a gente vai para um rápido intervalo comercial e na volta tem muito mais Tudo de Bom. Eu, se fosse você, não saía daí nem trocava de canal por nada. Tô te esperando aqui.